Gente, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para gravar um vídeo, né? Montando a minha skin. Então, bora lá, gente. Para aí. Então, gente, bora lá. Ignorem o barulho de fundo que vai tão pouco. É porque, gente, a minha prima não parava de mandar mensagem ligando. Eu tive que falar, gente. Porque, sério, só porque eu saí do jogo. Eu nem tava jogando com ela. Mas bora lá, gente, comprar as coisas aqui, né? Que a gente não é rica. E ignora os meus bobos. Ok. E agora, eu vou ver qual capelo que eu vou comprar. Eu tenho outra senha preta. Você já sabe que é. Eu acho. Eu tenho certeza. Que é a fancinha Adami. Ok, né? Tudo bom. Mas eu vou dar mid. Gente, deixa eu já fazer mid. Será que vai dar bom? Bom. Bom, bom. Gente, será que eu fazia? Será que eu fazia NID? Gente, será que eu fazia NID? Não sei. Gente, talvez eu fazia NID, tá? Se não tiver nem o cabelo aqui bonitinho, que me agrade por enquanto, gente. Agora eu tô sem opções. Quero comprar tudo. Eu faço a NID. Vamos ver. Tudo caro. Eu não tô querendo comprar porque é tudo caro, gente. Tem que avisar, né? Porque eu vou botar. Tá caríssimo. Tem esse cabelo assim, ó. Esse aqui. Só que em vez de ser preto, é marrom. Eu achei ele mais bonito, né? Tá, gente, fazer nisso. Eu sobre isso, né? Por que, gente? Por que sim? Porque sim. Eu se eu fazer a... Eu acho que poucos de vocês vão conhecer, né? Mas é a Megan. A Megan, gente. Vocês conhecem a Megan? Eu conheço a Megan. Vocês conhecem a Megan? Eu conheci a Megan. A Megan, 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 Megan. Oh, oh. Eu não sei se vocês falarem conhecer muito a Megan, gente, mas é a Megan. Não esse cabelo aqui, gente, é porque eu achei esse cabelo uma maravilha, sabe? Gente, tá bugando. Mas tudo bem. Gente, aqui tá bugando, sabe? Em vez de 3, é 2, tá? Mas ok. Então, gente, eu vou vir aqui. Eu já tenho cabelo praticamente da Megan. Não sou esse aqui, não, gente. É outro cabelo que parece muito da Megan, sério. Então, eu... E o roxinho eu não vou comprar, né? De 150, porque as coisas tá muito caras. Gente, eu tô revoltando. Tudo aqui muito caro. Então vamos escrever Megan aqui, gente. Megan. Megan. Eu sei que o E é 3, mas... Quem liga, né? É. Ok, né? Tem que ser o 3 mesmo. Megan. Porque Megan, normalmente as pessoas se inscrevem com 3. Não sei por quê. Jesus Cristo! Gente, não tem a roupa dela, não, né? Ok. Roupa da Megan. Roupa da Megan. Eu pesquiso roupa da Megan e apareceu. Cancela, tá, gente? Cancela. Tá, vamos desistir de fazer a Megan, gente. Porque eu tá dando aqui. Né, gente? Porque, pelo amor de Deus, viu? Gente, eu vou pôr aqui. Eu vou tirar esse negócio de cabeça aqui, gente. Porque eu acho que tá mais... Vai me tá, né? Me atrapalhando. Então, hein, foda-se. Gente. O que será que eu posso estar comprando? Vamos pensar. Eu fiz 4 minutos de vídeo pra ir fazer nada. E é sobre isso, né? Gente, eu quero essa máscara aqui. Só que não é branca que eu quero. Ela é a normal, né? Na cor que eu tô aqui mesmo.
E eu não senti. Achei acessórios, né? Acessórios mesmo. Rosto sem rosto, gente. Tô assim, né? Porque vai ficar no rosto. Ah, olha a larinha aqui, ó. De cara. Nossa, é bem baratinho. 34, né? Bem baratinho. Eu não sei se é essa mesma cor. Ok. Eu não sei se é essa mesma cor, gente. Ou é essa? É essa aqui, né? É essa, gente. Perfeito. Vamos gastar um pouco disso aqui agora. Sério, bonitinha? Nossa, deu um tia mega. Ok, gente. Bora comprar, né? Porque se você não tem... Se você não quer comprar rostinho, você compra isso aí, perfeito. Quanto que tem? Tá, gente, já para de gastar. Agora vamos pra roupa, gente, porque o cabelo a gente já tem, né? Eu não sei se o rostinho não vai sair, gente. E esse queixinho aqui que sobrou, eu vou mudar o... rosto. É assim mesmo, a rostinho. Vamos ver o que eu vou comprar, galera. Nessa casa. Não gostei, não. Ok, gente. Eu não sei o que comprar. A gente vai ficar olhando aqui. Que é isso? Gente, uma calça R$ 20. Mas aqui. Gente, eu não sei porquê, mas tem série que nunca sai da moda. É impressionante. Aqui agora nada aqui, ó. Me fez. Gente, eu preciso pesquisar. Urso. Urso, né? Só. Pronto, ali apareceu. Urso roupa. Não, mas aí tem urso. Nossa, que me rola. Rola, roupa. É roupa de urso, gente. Não rola. Né? Roupa de urso. Gente, tá certo, tem que ficar pra baixo. É o campo. Deixa eu pesquisar. Gato. Gato. Deixa eu pesquisar. Gatinho, vai. Minha caçorra pode utilizar gato? Pode, né? É, ok, gente. Por enquanto, a gente não comprou nada. Nada, né? Só isso. A gente comprou só uma coisa. Não, duas, né? Foi duas, aí. Foi duas. Não. Eu tô bem. Agora, galera, a gente já comprou aqui. Agora a gente vai pra... a blusa, camiseta. Isso aí, galerinha. Quanta coisa de Vandinho, né? Gente, eu vou comprar essa blusa aqui. Ok, né? Posso ter saído? Posso. Mas que liga. Pelo amor de Deus, viu, gente? Pelo amor de Deus. Ai, já é sério.
Primeira sessão, né? Só Wandinha. Daí vem a Enid. Gente, se vocês quiserem que faça a roupa da Enid, deixa muito like, se inscreve no canal, né? Pra não perder nenhum vídeo novo que eu não posto, mas eu vou postar, tá? Então vamos procurar aqui. Alguma blusa. Ah, gente, a roupa, a blusinha da Mega. Tem que procurar, gente. O resto, a record. O uniforme de nunca mais é Enid. Vai ser isso aqui. É uma roupa rosa, sabe? Roupa rosa. Pronto, gente. Gastei muito aqui, né? Já gastei 100, né? Se eu não me engane, 100 e alguma coisa. Não sei, mas ok. E eu não tô comprando rostinho. Antes que eu bebe. Ó, gente, eu tenho a roupa da Wandinha Adams. Gente, primeiro eu vou mudar a minha cabeça. Bora lá. Cabeças clássicas. I'm single berry yet, kitties and my busy wanna beauty on a crazy M5. A gente vai pôr a cabeça redonda aqui, gente, porque ela fica super boa. Então, pera aí, que eu vou chegar lá e vou mostrar. Então, gente, bora lá, né? Vídeo comigo é assim. Vídeo comigo é vídeo longo. Ai, que lindo! Gente, eu tô amando minhas comprinhas no 100. Eu sei que não é na Shein. Mas considera. Vamos vir aqui em camisetas clássicas, né? Gente, não sei porquê. Algumas coisas a minha que eu compro fica bugado, ó. Bugadão. Espero que minhas coisas, né, que eu comprei aqui não fiquem bugadas. Antico Pariana, please, my. E ficou assim, gente. Eu tô brincando. Eu amei. Se vocês gostaram, deixa muito like e se inscreva no canal, tá, gente? Vamos por aqui. Girl. Não, soft. Soft. Eu acho que é assim que escreve soft, né, gente? Eu não sei escrever soft, não. Escreve só girl mesmo. Eu não sei se é soft escrito girl, gente, porque eu não sei como é soft girl, nem girl. Ah, girl é fácil, né? Sério, eu tô tudo, né? Ai, gente, ficou assim a minha skin, né? Pra que você tenha gostado, se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo novo. Então, tchauzinho, bye bye, galerinha.